Tempo de gnomos, brinquedos, popotas e senhores vestidos de vermelho, eis o verdadeiro espírito da quadra. Com farfalho da criatividade e simpatia. Senhoras e senhores, o vosso aplauso para Ricardo Couto. Tcharam. Olá, viva. Boa noite. Muito obrigado. Boa noite. Bem-vindos a mais um à Conversa com Ricardo Couto. Preparem-se para mais um belíssimo programa. O nosso convidado de hoje, apesar de ter feito muita coisa antes, saltou para o reconhecimento do grande público com a participação no programa concurso Operação Triunfo OT. Ora, mais recentemente voltou a brilhar na série Morangos com Açúcar, por exemplo, isto no verão. Nos últimos meses do ano de 2009 voltou a dar nas vistas, mas desta vez a patinar no gelo. O nosso convidado de hoje está a preparar um workshop de representação, enquanto formador, naturalmente, mas também a preparar um disco a solo que todos estão à espera desde a sua participação na Operação Triunfo. Minhas senhoras e meus senhores, é com todo o prazer que recebemos Emanuel Santos. Aí vem. Emanuel, olá, viva. Emanuel, muito obrigado por teres vindo. Obrigado. Força. À vontade, como se em casa se tratasse, que assim é que estamos bem. À vontade. Ah, não foste à tropa, não? Não fui à tropa. Não, senão dizia, à vontade. Também não fui, portanto já estamos iguais nesse aspecto. E à inspeção? Fui à inspeção. Ah, 1-0 para ti, então, porque eu não fui sequer à inspeção. Por nada de especial, havia excesso de contingentes, não comecem já a pensar que é algum defeito de fabrico. Não, excesso de contingente. No meu ano havia muita gente. Olha, 2007, Operação Triunfo, foi sem dúvida um ano muito importante para ti, não foi? Foi sem dúvida o ano do começo a nível de reconhecimento. Sim, do público. Aquilo que eu dizia. Aliás, sobre o que tinhas feito para trás, vamos já falar disso. Mas 2007 foi... O boom. 2007 foi exatamente o meu ano, digamos assim. Eu não estava nada à espera, éramos 7 mil concorrentes, para ficarem apenas 16, portanto 18 na primeira gala, em que dois não teriam a hipótese sequer de entrar na escola. Portanto, na primeira gala, já estávamos todos. Uau, ficamos todos. Mas, afinal, dois não seguem para dentro da escola, claro. Digamos assim. Então, nessa primeira gala, foi o início de tudo. E para mim foi logo o primeiro baque, porque eu fui um dos quatro nomeados, logo na primeira gala, e foi aquela. Pronto, e agora? 7 mil pessoas, 8, 9 castings, até chegar aqui, e agora? Fico aqui, mas não. Era o que faltava, mas não, e ainda bem. Olha, mas foi duro chegar até aos 16 finalistas? Falaste em 8 castings, é duro? Foram algo, eu não posso precisar se foram exatamente 7, Sim, 8, 7, 9. 8, não interessa, mas foram alguns. Foram alguns no Porto, e depois a passagem para Lisboa, e depois muitos castings... Totalmente diferentes da ideia que as pessoas têm, que já são mais aprofundados a nível de personalidade. Fazes testes psicotécnicos. Exatamente, testes psicotécnicos, testes físicos, testes médicos, tudo. A certa altura nós já estávamos todos com medo de, pá, será que eu vou entrar, mas será que eu tenho algum problema de saúde? Será que isto vai ser tipo Big Brother, a ver se nós temos, psicologicamente, estamos preparados exatamente. Para isto? Exatamente, será que eu ainda me lembro de uma das perguntas que me fizeram que foi, eu não sei se posso. Posso, está à vontade. Depois, se for necessário, nós colocamos. Preparem a bolinha vermelha no canto superior direito ou não é necessário. Diz uma lá. Das perguntas que me fizeram foi, já no, nesses testes psicotécnicos: Emanuel, tu eras capaz de bater em alguém?
E eu fiquei a pensar, meu Deus, mas se me estão a fazer esta pergunta é porque há alguma coisa aqui por trás. Mas não, não era capaz de bater em ninguém. Mas colocaste que não eras, nem numa situação extrema, se calhar eras. Foi exatamente isso que me perguntaram a seguir. Nem numa situação extrema eu disse, pá, não sei, nunca estive nela, portanto, a ver, vamos. Se calhar se visses alguém muito chegado assim, aflito, bastante, eras capaz de perder a cabeça, não era capaz. Portanto, aquilo no fundo foi para perceber se, e faço-te esta pergunta para perceber se, foi duro no que diz respeito mais psicologicamente, se é duro. Se quem melhor aguenta o sistema nervoso está mais bem preparado para esse tipo de casting? Eu contra mim falo. Uhum. Eu sou extremamente nervoso e passei um bom tempo. E usavas algum truque mal para acalmar a ti? De vez em quando tinha que fazer aí umas pesquisas. Mas foi um bocadinho complicado, principalmente porque o casting para a Operação Triunfo é visto por toda a gente na altura, portanto todos os outros concorrentes estão a assistir ao casting. Portanto, o primeiro casting que eu fiz cá no Porto, eu fui do nada, foi numa altura em que eu já tinha feito bastante teatro antes, e já tinha cantado muito, já tinha feito formação musical, e naquela altura eu pensei, pá, casting Operação Triunfo, aliás, bora pelo lá. Que sei, estavas a trabalhar num café numa loja de roupa, não foi? Exatamente, estava a trabalhar numa loja de roupa ao fim de semana e num café durante a semana, portanto nem sequer tinha tempo nenhum. Era mesmo nenhum... preciso ganhar algum, não é verdade? Exatamente, não tinha tempo nenhum para mim. Lembro perfeitamente no primeiro casting que eu fiz no Porto, eu tive que faltar ao emprego. E naquele momento eu fiquei, liguei à... Descontaram-te o dia. Liguei para a loja e disse, epá, não posso ir. Mas, oi, Manuel, agora, em cima da hora, como é que vamos fazer? Eu disse, pá, eu sei que é o primeiro casting e pode ser um grande risco para mim, mas eu não posso. Descontaram-te o dia? Não descontaram. Não. Ok, estamos satisfeitos. Olha, saída na oitava gala, julgo eu já, portanto, num local já de destaque. Como foi? Foi também duro sair naquela altura ou não? Foi um bocadinho complicado. Foi um bocadinho complicado porque... Porque, em primeiro lugar... Foi tudo muito repentino, porque eu fui nomeado na gala zero e depois nunca mais fui nomeado. Portanto, fui nomeado numa gala em que eu pessoalmente achei que tive outras galas anteriores em que poderia eventualmente ser nomeado com toda a razão. Justiça, se calhar. Naquela gala eu achei que não foi assim tão mau. Mas pronto, lá houve uma razão. O melhor mesmo... Não foi isso que fez alguma coisa. É, claro. E o melhor mesmo é de facto, recordar para os menos atentos a passagem de Emanuel pela Operação Triunfo. Operación Triunfo. Eu vi a edição espanhola. A portuguesa também seguia, claro. Vamos lá recordar. Cantavas mesmo antes de saber falar? As luzes deste palco vão acender-se para ti. Obrigado. Com 35% dos votos, o Emanuel está... Sentimos que, de facto, o Emanuel deve ser uma evolução bastante favorável. Senti muita humildade também da tua parte, que eu acho que é muito importante para poderes crescer. O Emanuel esteve muito bem em palco, muito generoso, é muito profissional. Eu acho que tu, de facto, tens muita vontade de aprender e sinto-te muito concentrado. Parabéns. É assim mesmo, a Operação Triunfo, um programa cheio de emoções. Daqui a pouco vamos revelar qual é o favorito do público esta semana e por isso mesmo, a partir deste momento, não vale a pena continuar a votar, estão encerradas as votações.
quanto ao Emanuel, fecha aqui um capítulo, o capítulo da Operação Triunfo. Certamente vamos torcer por ele aí fora, na bonita carreira que poderá trilhar. Para já, tem a possibilidade de brilhar mais uma vez no palco da Operação Triunfo e despedir-se dos seus colegas, o Emanuel! You to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind the silver screen. Pain is the all you find. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. But I know you're not a fool. Should have known better than to cheat a friend and waste this chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. A despedida de Emanuel da Operação Triunfo, marcante também. Estavam ali ou não muitos amigos? Se estavam ali ou não muitos amigos? Ou se eram apenas companheiros da Operação Triunfo? Se eram apenas colegas, concorrentes, ou se estavam amigos também? Com quem, por exemplo, hoje mantens contacto? Pois. Porque, quer queiramos, quer não, aquilo era um concurso, não é? Na altura, nós éramos todos grandes amigos. Mas eu acho que isso é em todo lado e em todos estes género de programas. Amigos, amigos, pontos à parte. Exatamente. Depois, cada um segue as suas vidas, cada um tem as suas cidades, estamos completamente em pontos diferentes. Claro que tem o Alex, que falo bastante, que é cá do Porto, o Salvador, não há pouco tempo com ele. Já cá veio algumas vezes, o Alex Smith, já tem um disco, estamos a aguardar o teu, mas já lá vamos. Já lá vamos. Falas com quem mais? Com o Nuno. A minha grande relação de amizade é com o Nuno. Olha, antes de falarmos da parte de ator, a vontade de cantar chegou muito cedo, pelo que sei, não foi? Recordas-te? Chegou bem mais cedo do que a parte de claro. Representar. Eu tinha, aliás, eu não me lembro de nada, quase nada, de quando era mais pequeno. Mas desse preciso momento eu lembro-me muitíssimo bem. Chegou a passar, na altura da Operação Triunfo, alguns vídeos. Eu tinha 2 anos e estava sentado no sofá, o meu pai a gravar. Estava a passar um videoclipe qualquer da altura e eu não falava ainda, não dizia palavras, mas os sons, a melodia, os... Se fosse num daqueles jogos que agora existe de PlayStation, permitam-me a publicidade, portanto já estarias mais ou menos dentro do tom, não é verdade? Até porque não é necessário cantar direito, não é necessário cantar, é só acertar aquilo e tens uma boa pontuação, portanto aparecia sempre fixe ou muito bom, não é? Acho que é o que aparece. E pediam-te para cantar,
em casa ou coisa parecida? Ou tu é que impunhas e querias público? Não, eu fartava-me de cantar. Mas eles pediam-te ou tu querias público e tu é que dizias, não, agora vou ter que me assistir. Eu chegava a fazer umas coisas dessas. Aliás, eu chegava a fazer tipo uns pequenos espetáculos lá em casa com direito a moedinha dentro do saquinho para mim e tudo. Acho muito bem. Exatamente. Já com cachê, portanto, já com cachê. E tiveste sempre o incentivo da família nas tuas apostas, digamos assim? Eu acho que essa foi a maior sorte que eu tive até hoje, até ao dia de hoje. Foi ter um pai e uma mãe que sempre me apoiaram em tudo, tudo. Todas as minhas escolhas. É isto que tu queres, não é? Então... Eles estão sempre, sempre do meu lado. Claro que eles veem também o meu esforço e a minha vontade máxima e percebem... no fundo que é mesmo isto que eu quero. Logo, não há aqui nada de ou quer aparecer ou é só por ser na televisão claro. Não, é mesmo isto. É isto que tu queres. É mesmo. Olha, e a determinada altura foste aprender canto lírico. Exatamente. Foi o primeiro aluno mais jovem da escola de música, neste caso na Academia de Música de Vila do Paraíso, é bastante conhecida cá no Norte. Fui o primeiro aluno mais jovem, tinha 13 anos. Portanto, foi um problema na altura de fazer testes de voz, perceber se já tinha feito a mudança de voz ou não. Não. Exato. Tinha de certeza, portanto tinha que fazer com muita calma, mas tive 3 aninhos a aprender canto lírico. Canto lírico. Que ajudou bastante. Eu julgo que sim. Olha, depois... foi através, também julgo eu, das aulas de canto lírico, que acabaste por fazer parte do grupo Naif. Mais ou menos, não é? Ora, vamos recordar este grupo Naif. Atenção, são imagens para ver com muita atenção. Ora, cá está, vamos lá. Porra, agora, foi tudo ao contrário. Foi uma palhaçada, quer dizer, mas a culpa não é a vossa, é a nossa. Quer dizer, agora estamos para férias, não? Não, agora acabaram-se as férias. Não, vai a calhar também, porque estamos assim na meta final do Bataturno, de maneira que a gente podia dizer quase, acabou-se o Bataturno por hoje, mas não, acabaram-se as férias. Eu sei que não estás de férias, mas imagina, depois das férias, esta música vem assim, mesmo a calhar. Nós até pusemos ela a tocar no nosso rádio, não importa. O que importa é recordar, e quando se fala de férias, fala-se coisas boas. Senhores e senhoras, meninas e meninas, mais uma vez, os nossos amigos Naif, que não estão nada de férias. Música, maestro! Acabaram-se as férias. Foi-se o tempo de brincar. Os livros estão à porta. Chegou a hora de estudar. O grupo Naif. Recordas-te bem deste período da tua vida? Recordo-me muito bem, aliás. Que boas recordações é que ficaram? Eu fiz imensa coisa nesta altura. Eu fiz... Nós, o grupo, fizemos imensas apresentações em todo Portugal. Foi a altura em que no mais... No Batatune, mas eu tive a oportunidade de ver também noutros locais. Nós fizemos os programas todos que havia para fazer na altura... E para mim foi o primeiro grande contacto com a televisão, foi com os Naif. Com os Naif. Portanto, foi um bom período também da tua vida. Exatamente, está tudo ligado. Eu estava precisamente a ter aulas de canto lírico nesta altura ainda. E havia o produtor com o qual eu estou a fazer o disco neste momento, que tinha aulas de voz com a mesma professora na altura. E ele ouvia-me a cantar e queria fazer um projeto infantil. Daí fazer os Naif e foi a partir daí que ele me convidou. Portanto, conheço o produtor desde essa altura. Desde essa altura. Nessa altura ele disse-me,
epá, quando fizeres 18 anos, 19 anos, nós vamos pensar num projeto para ti. Entretanto, veio tudo a seguir e voltou-se no final da Operação Triunfo, eu liguei e disse, então pá, é agora que fazemos agora, o disco ou não? E pronto. E os caminhos voltam-se a cruzar, exatamente. Ainda bem. Olha, quando é que te deu o clique para a representação? Foi muito rápido, mais uma vez. Eu estava no final do nono ano, portanto, eu comecei logo a partir do décimo. Estas brincadeiras nunca te prejudicaram em termos de estudos? Okay. Nada. Eu cheguei ao final do nono ano com as minhas professoras e professores todos em cima. Não, mas tu não podes ser artista, tu não podes ser teatro, tu não podes não sei o quê, tu tens cinco a tudo, não sei o quê. Mas, pá, desculpa, mas é isto que eu quero. Vai ter mesmo que já ser. Já tinhas aí nunca a noção daquilo que querias. Eu, na altura nesta altura do Batatune, era todas as sextas-feiras eu ia para Lisboa, portanto, todas as sextas-feiras eu faltava às aulas. Um tiro. Mas consegui sempre coordenar tudo muito bem. O teatro surgiu no final do nono ano, em que eu tinha que decidir alguma coisa para fazer. E na altura já estudava música desde os 5 anos, e percebi como é que é. Agora vou seguir música e ficar numa orquestra lá dentro o tempo todo, ou o que é? E eu adorava cinema, eu dizia as deixas dos filmes constantemente, eu ainda hoje me lembro de deixas de filmes, eu decorava as estrelas de cinema todos. Lembra-te lá de um filmezinho dessa altura? Lembra-te lá de um filme, assim, se nós os recordamos? Não sei assim. Se é dessa altura, mas sei lá. Sei lá, agora... Não te lembras assim nenhum filme? É? Ah, agora assim de repente não estou a ver. Mas então, mas tinhas um fascínio pelo cinema e portanto escolheste... Eu ouvia, eu no carro com o meu pai, eu obrigava-o a pôr CDs com trelas gravados, só o áudio, para ir ouvindo, para ir vendo dicções, para ir vendo... E no final tinha aquelas coisas do sexta-feira estreia, Lisboa, Porto e Coimbra. Mas dessa altura não, sou muito antigo. Integraste, entretanto, a companhia profissional, Jangada, não é? Epa, vocês sabem em, tudo. Em Lousada, foste parar a Lousada, não é? Eu acabei o curso de teatro. Fiz a prova de aptidão profissional, que é apresentada para produtores de teatro. Aliás, trabalhaste com grandes ensinadores, como o António Capelo, não é? O António Capelo era o diretor da minha escola, e foi ensinador de várias peças que eu fiz. E na altura nós fizemos a prova de aptidão profissional e no final nós tínhamos produtores a assistir. Eu acabei em agosto, em setembro, estava com Jangada, a Jangada, portanto eles estavam a assistir e eu fiquei à espera de um contacto e tu já estás a pegar aí, já estou a ficar com medo. Diz eu, será que ele tem imagens da Jangada? Não tem imagens da Jangada, mas sabes que uma vez que estamos a falar e começamos pela música e agora estamos a falar de representação, não deve haver nada melhor para ti do que fazer um musical. Foi o que aconteceu com o Fame. Ora vamos lá ver. Bring on tomorrow, let it come, let them know that we're there, let them know we know where we're coming from, we can make a difference, it's not too late. Está mesmo bom. Obrigada. Não, a sério, está mesmo bom. Exceto a segunda e terceira linhas. Não soam muito bem. Estou a ver o que queres dizer. Queres voltar a tentar? Já, está bem. Bring on tomorrow. Let it... shine. Let it shine. Like the sun coming up on a beautiful day. It's yours and mine. We can make a difference. It's not too late. Bring on tomorrow. We can't wait.
Ora, aí está, imagens do musical Fame, que o Emanuel integrou, ainda andaram pelo país com este musical. Dizia eu há pouco, falamos na música, falamos em representar. Ora, cantar e representar é ouro sobre azul para ti ou não? Completamente. Uhum. Isto foi... Eu mal tive esta proposta, estava já na Jangada Teatro. Uhum. Portanto, toda esta produção foi passada já cá no Porto. Os ensaios eram em Vila Nova de Gaia. Uhum. E eu não pensei duas vezes. Saltei de lá para cá. Olha, que isto é mesmo. Juntar tudo. É. Pertinho da casinha dos pais, a comidinha da mãe. Comidinha da mãe, exatamente. E ainda por cima a cantar e a representar tudo ao mesmo tempo. Isso para mim foi provavelmente em teatro o melhor projeto. Uhum. Curiosamente, nos Morangos com Açúcar, que lançam tanta gente a cantar, não é verdade? Tanta gente a cantar, não tiveste essa oportunidade. Concentraste-te na representação. Não Mas, cantavas, eras mesmo só mauzinho, é isso? Exatamente. Só mauzinho. Mas não tive qualquer tipo de... Não me fez qualquer tipo de importância. Uhum. Eu até gostei do facto de separar as coisas pela primeira vez. Porque para público eu já tinha feito a Operação Triunfo a cantar, pronto, já conheciam mais ou menos, e ali eu pensei, inicialmente o que estava pensado seria eu eventualmente cantar, e no final disseram, olha, ironia do destino, a tua personagem não canta. Não canta. E eu pensei... É mesmo só malzinho. Ah, mas ainda bem, porque assim ficou completamente distinguido o que é cantar e o que é representar, e deu-me outra... E pelo que sei também, não foi fácil entrar nos Morangos com Açúcar, ao contrário do que possam pensar. Não foi nada fácil. Houve uma formação, houve... Não é? Eu passei exatamente tudo o que chegou lá, eu sou o Emanuel da Operação Triunfo e queria tal, portanto, já ganhei. Não, eu formação tive que fazer um workshop da Plural Entertainment, neste caso, da produtora. Tive que ter 2 meses de workshop com pessoas a saírem na primeira semana, na segunda, na quarta, igual ao processo Operação Triunfo. Na mesma a iluminar, vão ficando. Exatamente. Claro que já tinha outro tipo de maturidade, já tinha outro tipo de reações perante esse género de situações, já estava mais maduro nisso. Claro, foi mais fácil. Claro. Vias antes os Morangos com Açúcar? Isso agora. Dava uma vista de olhos. São muitos aqueles que continuam a seguir a série Morangos com Açúcar, já desafiei desta. Se por acaso não viu a série de verão 2009, temos agora a oportunidade de lhe mostrar Emanuel no papel de Lucas. Ozinho, olha lá. Deve ser por causa da festa do Teatro da Praia. Pois, deve ser por causa disso, deve. Não estou a gostar nada disto, sabes? Quer dizer, agora fazem lá festas, mal. Epá, aquele pessoal que acampou lá é teimoso. Eles querem reativar aquilo e pronto. Não, isso não pode acontecer. Isso não pode acontecer. Tu consegues perceber isto? Mas claro que eu consigo perceber. Quer dizer, eu agora vou ter que aturar um punhado de bandalhos a atrapalharem o meu negócio. Não. Não tenho paciência para isso. Nem eu. Olha lá, mas tu estás é calado, sim. Quer dizer, tu mandaste lá um bando de homens à noite fazer o quê? Sim, o quê? Atrapalharam as pessoas, assustaram-nas, mas ninguém teve medo deles, sabes? Quer dizer, e em vez de se irem embora, o que é que aconteceu? Ainda entrou mais gente. Mas o Ronaldo disse-me... O Ronaldo deve ser cá de uma competência. Falando no diabo... Eu venho já, pai. O que é que se passa? Podemos avançar? Claro que sim. Espera só mais um bocado. Deixa a noite acalmar. Já está tudo preparado como eu pedi? Está tudo no ponto, chefe. Então, mano, vais partilhar a tua alegria ou queres mesmo ajudar a malta? Até parece que estão cheios de trabalho. Ok, eu ajudo, vá. Mas só porque eu estou muito bem disposto, é? Então, boneca, o que é que tu vais querer que eu faça? É para aquela mesa ali. Obrigada. Olá! Os irmãos juntam-se às irmãs. Olá, boneca.
Ora lá, estamos quase sem clientes. Se calhar é melhor começar a fechar. Ora, Morangos com Açúcar, série Verão 2009. Qual foi a fase de maior reconhecimento, Emanuel, por parte do grande público? A Operação Triunfo ou a participação nos Morangos com Açúcar? Foram alturas totalmente diferentes. E se calhar públicos também diferentes, não? Públicos muito diferentes também. É. Na Operação Triunfo nós tínhamos uma gama de público mais... Vasta, mais, claro. Mais vasta, tanto do mais novinho à pessoa mais idosa. Aqui também, mas toda a gente vê Morangos. Toda a gente, aquilo dá à hora... Nem toda a gente vê porque quer, mas toda a gente acaba por ver uma vez ou outra. Mas é o público mais jovem, claro. E é o público mais atrevido. E tiveste assim. reações curiosas a propósito da participação nos Morangos? Tive algumas reações engraçadas. Sim, uma mais atrevidota, conta-me lá. Alguma vez ficaste assim, e agora? O que é que eu faço? Ainda há pouco tempo aconteceu, digamos, esta semana. Portanto, estamos bem, normalmente foi mesmo no comboio. No comboio é onde me acontecem as coisas mais engraçadas. Como me pedirem o número de telefone, assim. Por favor, dá-me aí o teu número de telefone e ficar. Não sei o que eu faço agora. Olha, mas... não me lembro bem, é uma coisa que eu não me lembro. Coisas que não sei de cor. És rapaz de muitos amores ou de muitas paixões? Depende. Depende de alturas, depende de disponibilidades e depende muito de trabalho também. Porque pode não ser justificação, mas o nosso trabalho, a nossa gama de horários, o facto de eu estar no Porto e em Lisboa, Porto e Lisboa, Porto e Lisboa, influencia um bocadinho. E a música é para ti uma paixão ou um amor? A música para mim é um amor. Já está consolidado como amor. Começou como paixão e tal, aquelas coisas de casamento. Exatamente. Portanto, está consolidado, é de facto um amor. Tem bem mais anos, se calhar a representação... Eu digo que estou noivo. Ok, na fase de noivado é bonito. Olha, sendo a música um amor, portanto não pode estar esquecido, e estamos todos à espera do teu primeiro trabalho discográfico a solo. Para quando? Para quando? Isso é uma boa pergunta. Porque nem eu sei. Sinal que tu próprio não sabes, não é? Quando dizem uma boa pergunta, é sinal que agora bem. O que é que eu vou dizer aqui? É uma ótima pergunta. Porquê? Mas eu vou explicar agora e aqui. Rapidamente, então vá. Eu comecei o meu projeto discográfico há coisa de 2 anos, já. Portanto, vai fazer 2 anos agora em fevereiro. Mas felizmente tens tido sempre muito trabalho também, não é? Exatamente, esse é um dos graves problemas que ou não, atrasa... Graves ou não. Ou não, exatamente, que atrasa o projeto. Porque eu comecei o projeto em fevereiro, entretanto fiz a minha geração na RTP com a Catarina Furtado, como cantor residente, 3 meses, portanto 3 meses em Lisboa, esquece disco outra vez, fica tudo para trás. Mas tiveste também uma participação nas músicas do festival, não foi, também? Para eleger a melhor canção de sempre, do Festival da Canção, sei que deu exatamente, muito logo a seguir. Fazer esse programa, cantaste 2 belíssimas músicas. Foi provavelmente os momentos musicais que mais prazer me deram fazer em televisão. Primeiro porque eu tinha, efetivamente, 2 músicas que gostava muito. Foi provavelmente a primeira vez que eu cantei totalmente a solo em televisão. Na Operação Triunfo éramos sempre em dueto, na minha geração eram medleys, portanto era outro e outro e outro. Ali foi a primeira vez que eu consegui chegar e fazer algo meu do início ao fim, com 2 temas que eu gosto bastante, porque isso é importantíssimo quando estamos a fazer algo que gostamos mesmo. Isso tudo foi atrasando o processo? Foi atrasando, porque eram 3 meses lá e depois voltava cá e ia para o estúdio e ficava. Pronto. Olha, mas sei que passa tudo pela tua mão, um bocadinho, não é? Vai ser uma coisa muito tua, não é? Exatamente. Não, eu tenho as músicas todas compostas, eu tenho os temas compostos, a música e letra, portanto, a composição inicial, portanto, piano e voz, toda a minha composição caseira, agora peguei nisso tudo e levei para estúdio para, de acordo com o meu produtor, fazermos os arranjos. E estão a ficar arranjos belíssimos da parte dele. Será, portanto, digamos assim, o teu primeiro filho?
Eu costumo dizer isso. Que eu saiba é o meu primeiro filme. Que tu saibas, muito bem. Paralelamente, e no que diz respeito à representação, vais tendo a oportunidade de passar também conhecimento. Vai haver em breve um workshop de representação, do qual és formador também. Vai haver em breve uma dessas ações, já lá vamos. Gostas de passar conhecimento? Eu sou muito... Eu gosto muito Eu não queria pegar exatamente na expressão outra vez, mas de passar conhecimento. Eu estou sempre à procura de outros. Mas eu gosto bastante de passar conhecimento. Nunca fiz uma formação. Sei que tenho bastantes bases para fazer. Uhum. Tenho muita vontade de fazer. Tenho muita vontade de pegar em pessoas jovens e perceber um pouco que é aquilo que eu sempre quis que elas querem. Uhum. e dar-lhes essas luzes. Uhum. dar-lhes e eu acho que o facto de eu ser jovem também pode claro. Ajudá-los bastante. Já foste fazendo uma perninha em ações de formação, não já? Se não, está aqui a prova. Ora, vamos lá. O que é que vão aprender nesta formação, Emanuel? Alguns princípios básicos? Sim, este vai ser um workshop de iniciação. Uhum. Perceber o que é que um ator faz antes de chegar a palco, ou neste caso antes de chegar a platô. Uhum. se for caso de televisão. Vão também perceber uma coisa, que é normalmente os jovens hoje em dia veem morangos com açúcar, veem novelas na televisão e pensam que é pronto, eu decoro o texto e está feito. Não. Vão perceber que ser ator tanto pode dar um prazer enorme como uma dor de cabeça, enorme. Né? Claro. E é preciso que os jovens percebam isso também, não é? Exatamente. E é esse o principal ponto que eu quero abordar com eles. Uhum. O lado terapêutico, digamos assim, do teatro. Porque uhum. o teatro é uma terapia. Uhum. Houve alguém, eu não consigo precisar quem está, mas tentar lembrar há pouco, houve um ator qualquer que disse que os atores são os seres mais saudáveis. Uhum. Porquê? Porque estamos constantemente a fazer terapia. e vão mudando de pele e tal, portanto hoje podem exatamente. Ser uma coisa e amanhã ser outra. Exatamente. E podemos aproveitar-nos dos nossos males, uhum. assim como nos podemos aproveitar de todo o bem que nós também temos. E fazer disso algo produtivo à nossa profissão. Uhum. E com isso exorcizar muitas coisas que se calhar queremos deitar para trás. Portanto, será com certeza muito bom, não se esqueçam de saber mais informações e de também poderem estar nesta formação. Eu se tiver a oportunidade também vou. Pode ser, Emanuel? Okay, está combinado? Mim então está vamos combinado. A isso. Ora, depois de cantar e representar, só faltava mesmo era patinar no gelo, não é? Patinar no gelo. Só faltava mesmo. Exato. Foi giro. Foi um susto enorme, inicialmente. É. Porque eu não tinha muito bem ideia de como é que era, quanto tempo é que era, e depois disseram-me assim, tens uma semana para aprender 3 coreografias no gelo. Eu pensei assim, primeiro problema, no gelo. Primeiro problema e ponto, o problema. E eu pensei, pá, mas eu nunca pus os pés no gelo, uhum. nem me recordo de ter andado de patins, que seja, lembro de uma ou duas vezes, mas era claro. Aquele andar, não andar, segura. Era terra, era, andar, era sólido. Era e foi uma experiência única, foi uma semaninha de uma experiência única. Olha, este comando hoje não para, vamos lá recordar a passagem com grande sucesso do Emanuel pelo programa, como é que era, Dança Comigo no Gelo, ora vamos lá. Emanuel não foi de modas, pediu uns patins ao Pai Natal e, para provar que os merecia, enviou-lhe este vídeo. Emanuel Santos! O nosso Emanuel. Um patinador destemido. Estou cheio de medo. Será? Posso dizer que não, porque estou. A primeira. E nem me lembro do que é que aconteceu. 32 pontos. E ele escorrega muito bem. Gostei muito de o ver dançar. Já foi. Eu tenho um pé torto. O pé esquerdo. É torto. Pé torto. Grande emoção, 8 pontos. Fiquei encantada, além de ser giro. Ai, que
quentinho que está a ficar este gelo. Estou-me a sentir gelado. Também lançaste mesmo muito bem. Está a correr melhor do que pensava. Não estava à espera de estar tão seguro. Este salto de qualidade é excelente desde o primeiro dia. Parabéns. Muito obrigado. Oh. Vamos ver o que é que acontece. Vai-te embora, até já. E vamos a isso. Dentre os mais de 300 cantores que já gravaram Silent Night, a partir de hoje vai passar a destacar-se a nossa afinadíssima Raquel. E Manuel e Maria Antónia, 1, 2, 3, 1, 2, 3, é tempo de valsa. Aí está. Olha, aceitaste de imediato este desafio? Foi de imediato. Foi tipo, ah, é para ir, está bem, eu vou. Foi. Não tiveste nenhum tipo assim, de receio. Eu pensei assim, gelo, ok, vou, está bem. E depois fui para o YouTube ver e, meu Deus, e agora? Quanto vai ser? E foste até à semifinal, não é? Só foi mesmo ali com a Sónia Araújo é que não chegaste depois, senão passavas lá o final de ano. Digamos que eu não fui à semifinal. Eu fiz a primeira eliminatória, fui até aos últimos dois com a Sónia, que não é semifinal, pertence à mesma eliminatória, e a Sónia que passou para a semifinal. Okay. Depois houve um especial de repescados, os melhores, os mais votados pelo júri. E depois fui repescado por causa disso. De todas as experiências que já tiveste, consegues destacar alguma? De tudo isto que já falamos e de outras coisas que provavelmente não abordamos aqui, mas consegues destacar alguma experiência como para já a tua grande experiência ou não? É complicado, eu acho que foram... Ficaram momentos todas, diferentes e importantes, não é? Foram todas uma grande experiência... Não consigo. Uhum. Não consigo mesmo. Não há. Eu pensei que ias destacar a homenagem da Confraria dos Velhotes. Que é melhor explicar o que é que se passa. Que é uma confraria que agora é da minha terra também. Exatamente. Agora é da minha terra também. É de Valadares, não é verdade? Exatamente. É a Confraria dos Velhotes. Se ainda não provaram os velhotes, há uma altura do ano, que agora não perguntes qual, mas acho que é em agosto, nas festas. Em agosto. Que o velhote, que é um doce. Não pensem que andam para lá a comer velhote a torto e a direito. É um doce. É um doce. Muito bem. Ora, nós daqui a pouquinho vamos fazer uma ligação ao MC Couto Brother, é um rapaz com, como ele diz, grandes connections, portanto ficamos sempre a saber muito mais com esse rapazola que nunca diz onde anda, porque acho que tem medo de, enfim, de o encontrarem, mas ele anda algures no Grande Porto, mas temos naturalmente depois o nosso flash interview com Emanuel Santos. Prepare-se então, Emanuel, para o nosso flash interview à séria. Para já, vamos saber novidades, são notícias que não chegam a todos, não chegam ao grande público,
mas este nosso colaborador tem de facto altas connections, como diz, e portanto consegue informações que, não chegando ao grande público, são muito interessantes. Algumas não servem para nada, mas são sempre muito interessantes. Alô, MC Couto Brother. Yo. Como é que é, Couto Blan? Grande forma, grande cartomância neste novo ano, Blan. Olha, antes de dar assim cenas de altíssima qualidade de vida, estás a ver? As minhas connections, Blan, tudo verídico, é grupo, num papo grupos, olha. Deixa-me só dizer-te uma cena, desde que fui alçada a bandeira, Blan, não posso ir à rua para dar o saquete, Blan. Toda a gente me conhece, Blan, está a ficar maleiros assim, mas, opa, eu safo-me com as minhas connections, Blan. Boto com as notícias, olha, Estados Unidos, onde eu tenho altíssimas connections, estás a ver? Fiquei a saber que duas professoras foram expulsas, estás a ver, de uma escola, não é? Porque foram caças, nuas, dentro de uma sala, sozinhas, hein? Enquanto decorria um espetáculo para todos os elementos da escola, assim, num auditório, Oblan, manja-me estas duas setoras, olha, vê-me este cenário, estás a ver, olha, Aline Brito e Cindy Mauro, Oblan, expulsas, injustiça, Oblan, injustiça, eu sei através das minhas connections, Oblan, que elas estavam nuas, Oblan, a fazer exercícios práticos, porque elas, Oblan, são professoras de línguas, meu, é maluco, injustiça, não é? Olha, mais uma cena, Oblan, minhas connections, Oblan, dos States, tu, Oblan, passas-te, Oblan, olha, mais uma cena brédica que eu já sabes, num papo grupos, ó. Mais uma Manuela, Oblan, foi presa, hein? Porque exigiu por 6 vezes, Oblan, 6, que um casal tivesse, estás a ver, relações sexuais com ela, Oblan. Tu sabes quem é que fez queixa à polícia? O Man, Oblan, isto é brédico, Oblan. O Man podia ter feito ali umas festas com duas chavalas, Oblan, como é que é possível? Perguntas tu, não é? Só que, Oblan, eu com as minhas connections consegui-te aqui uma foto da Maradona, Oblan. Não é Maradona, a Marada, estás a ver? Que queria ménage à trois e fiquei a perceber porque é que o homem fez queixa. Ora, vem lá, Manuela, vês? Ui, até dá medo, Oblan. Assim até eu fazia queixa à polícia. Não é que o Oblan, sabes que eles não têm assim as melhores relações, mas Oblan, chamava a minha seita que ela levava um tarião, ui, eu nunca mais, Oblan, nunca mais falava direito e ele a cremalheira toda, é maluco, olha. Esta semana, vou-te dizer, só para ti, Oblan, estive nos States, não é? Tratava de uns negócios, estás a ver? Umas connections, não é? Eu tenho lá umas connections, Oblan, aproveitei para recolher umas informações para te trazer, hein? Tudo para ti, Oblan, para ti, ó. Estás aqui, olha, aqui e aqui, estás dos dois lados, hein? Olha, na Carolina do Sul, um man, Oblan, de 50 anos, é maluco, Oblan, foi condenado a 3 anos de cadeia, sabes porquê? Foi caço, Oblan, a ter relações sexuais com uma égua. Oblan, manja-me o chavalo, vais ver, olha. Oblan, passou-se. Também, Oblan, a égua não se queixou, não é? Também, isto cá para nós, Oblan, nem devia sentir nada, não é? Pequenino para a égua, estás a ver? É invejosa, aquela que viste na foto, é que fez queixa. Às tantas também queria, ficou chunga, não é? Por ser só égua, Oblan, é maluco, olha. Falar em malucos. Mais uma cena, Oblan, verídica, que eu já sabes, num papo grupos. Olha, um man com 71 anos, estás a ver, vai ter que cumprir trabalho comunitário, hein? Durante 2 anos, sabes porquê? Hein? Foi caça, Oblan, foi caça ter sexo com um cavalo, Oblan. Isto é cada cena, Oblan. Oh, o outro ainda foi com uma égua, não é? Mas este foi com um cavalo, Oblan. Manja-me o Manuel. Olha, é maluco. 2 anos é pouco, não é? O cavalo devia estar com as palas, nem viu a cara deste man. Olha, vou-te já dizer, foi no meio dos arbustos, o cavalo nem espelho tinha à frente. Né? Agora imagina que este man, opa, né? Tinha levado o cavalo para o motel. Né? Aqueles quartos todos malucos, Oblan, cheios de espelhos. Oblan, dava um ataque ao cavalo, Oblan, só querias ver era... Tum, o man anda para trás. Olha, mais nada, boa-me à vida, que eu tenho mais que fazer. E além disso, vou-te já dizer ao Couto, hein? Tu que estás aí, ainda quer tomar, seu Blan. Olha, vou guardar a minha cadela, que eu moro aqui neste sítio marado, Blan. E nunca se sabe, não é? É melhor colocar os animais num sítio seguro, senão, para a semana, ainda tenho que falar de outra cena marada. Olha, chaval, estás aqui e estás aqui, hein? Fica bem, que eu vou-me à vida. Fica bem.
Obrigadíssimo, MC Cult Brother, sempre em grande. Emanuel, para o Flash Interview. Emanuel, que tal a passagem pela nossa salinha? Foi maravilhoso. Desde já tenho a dizer que vocês têm um cenário bastante agradável. Muito obrigado. Bastante mesmo. Sabes que isto é um bairro do Grande Porto, à noite. É um bairro do Grande Porto, à noite. Digamos que sim. É maluco. Olha-me este. Mas gostaste. Peraí, outra coisa, não precisas do workshop para nada. Não precisas do workshop para nada. Obrigadíssimo. Agora não sei o que é que ia dizer, o que é que eu digo. Gostaste de recordar algum momento especial? Não estava à espera de recordar e havia coisas que já não via há tipo naif, foi bom. Tipo naif, foi muito bom. Foi muito bom. Ainda bem. Olha, não se esqueçam então de frequentar, se tiverem a oportunidade, esse workshop, essa ação de formação de representação. Informações em www.internationalglamourcelebrity.com. Mais informações também pelo telefone, deixa cá ver, estão preparados para tomar nota agora? Sim? Já. 220198332 ou 910113769 para receberem então a passagem de testemunho de alguns conhecimentos do Emanuel. Emanuel, muito obrigado. Obrigado eu. Continuação de felicidades. Muito aguardamos obrigado. A tua visita para cantar com o teu álbum solo. Combinado? Ok, fica combinadíssimo. Vamos embora. Tchau. Até amanhã. Vamos embora.